aqui mamando. O outro ali dentro já vai, né? Ô, João, vem cá. O outro ali dentro já vai, não para. Quer aí que eu passar o guardinho, gente. Já vai, né, João? Então, na hora que a gente quer descansar, a gente não descansa, não descansa. Eu mesmo não descanso nada. Passando todinha batalhando com esses meninos, gente. Principalmente com o mais novo, né? Por quê? Porque ele sobe dessa escada sozinho, gente. O mais novo tem nem 2 anos. E é muito lindo. Depois que o meu já subiu, eu fico, desce a escada, pega a escada. Às vezes eu não tenho tempo nem de estar fazendo vídeo aqui pro YouTube, porque é a minha vida muito corrida com eles, assim, muito corrida mesmo. Só eu e Deus sabe como é que é. Não é fácil não, gente, essa vida de mãe. Principalmente vida de mãe que não tem ajuda de ninguém, sabe? Apoio de ninguém. Aqui só eu e eles mesmo. Se eu for pra... O que é, rapaz? O que é que tá me empurrando? O que é que tá me empurrando? Empurrando, gente, aqui, ó. Empurrando. Então é só eu e eles mesmo. Se for pra mim no posto, é eu com eles dois. Vou levar na escola, eu com eles dois. Tudo é eu, gente, tudo é eu. Olha lá, que já tá lá. Pra onde, João? Volta aqui. Volta aqui. E tá ligado o ventilador aqui, porque aqui faz muito, muito, gente, muito calor.